Oi, gente, hoje eu vou fazer um unboxing da coelhinha, a mãe da Folha Chocolate com uma geladeira. Deixa o like e se inscreve no canal. Vamos abrir. Gente, eu vou mostrar a caixa pra vocês. Aqui tem a sala, um kit de sala, um kit de escrivaninha, a geladeira e um kit de banheiro. Agora eu vou ir com a coelhinha. Olha, gente, tá aqui as coisas, o adesivo tá aqui atrás, tá tudo bonitinho. Agora eu vou tirar tudo. Olha, gente, eu já deixei tudo aqui e eu vou mostrar a primeira coelhinha pra vocês. Ó, ela tem rabinho e ela é bem grandinha, muito fofinha. Ela é igual a Freya, só que maior, com outra roupa. E agora vamos organizar a geladeira. Eu acho que primeiro eu vou colocar os adesivos dos negocinhos, né, que precisa. Pronto, gente, eu vou começar pelo freezer. Aí eu tenho que mostrar a geladeira, né? Tem o gavetão. Tem essa parte aqui. E agora o congelador. Vamos colocar o gelo. Tem um negocinho de gelo e o gelo. Vamos colocar. E os sorvetinhos. Cadê o adesivo? Ah, tá aqui. Esse aqui é de chocolate. E esse aqui é de morango. Pronto, e agora vamos para a geladeira. Vamos começar pela essa parte aqui, que eu vou colocar as 2 garrafinhas de água. E a garrafa de leite. Ah, gente, os adesivos fui eu que coloquei, tá? Não veio. Vamos pro gavetão agora. Vou colocar uma cenoura, 2 cogumelos, 2 limões, 2 pepinos e 2 tomates. Ah, e também tem o alface ao repolho. Nessa parte aqui, vou colocar um pudim, a manteiga. E isso aqui, gente, eu não sei o que é. Mas também parece ser de passar no pão. E terminou. E foi isso, gente. Aí eu vou mostrar também a comparação dessa coelhinha com a Folha. Gente, olha a diferença de tamanho. Ah, e eu vou pesquisar o nome da coelhinha, porque eu não achei aqui na caixa. Mas, gente, foi isso. Tchau, beijo. E não se esquece de deixar o like e se inscrever. Beijo!